Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu Filho único, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre o Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir, e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Ó Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Vinde, ó Deus, em nosso auxílio. Socorrei-me sem demora. Glórias ao Pai, ao Filho, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito de sabedoria. Dê-nos a sabedoria para organizar a nossa vida e a capacidade de se relacionar intimamente com Deus. É um dom gratuito de Deus para nós. Dê-nos a sabedoria para que possamos, com este relacionamento íntimo com a Trindade, sermos acessíveis a tantos outros dons. Dê-nos a sabedoria para enxergarmos em nós e nos outros como um Deus presente. A sabedoria para entendermos que não podemos viver sem esta intimidade com Cristo. A sabedoria para enxergar em nós
formas de melhorar e de se reconstruir como filhos de Deus que somos. Dê-nos a sabedoria para compreender que o perdão para aqueles que nos ofenderam é um dos caminhos mais leves para chegar até a Ti, Senhor. Dê-nos a sabedoria para olhar para dentro de nós e ver que é possível ser melhores no falar, no pensar e no agir. Primeiro mistério. Vinde o Espírito Santo da sabedoria. Desapega-nos das coisas da terra e infunde em nós o amor e o gosto pelas coisas do céu. Vinde, Espírito Santo. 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 Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito do entendimento. Senhor Jesus, coroe-nos com este Espírito do entendimento, para compreender que nossos objetivos e desejos nem sempre são os melhores para a nossa vida. Que possamos ter o entendimento das leis divinas, que são elas que nos regem. Que possamos compreender que o entendimento emanado do Espírito Santo é além da nossa compreensão, da inteligência humana. Que o Espírito do entendimento nos envolva para que possamos sentirmos como filhos de Deus amados que somos. E que o Espírito do entendimento nos ajude a entendermos que nossas falhas nos afastam dos propósitos do Pai em nossas vidas. Que o Espírito do entendimento ajude-nos a olhar para dentro de nós e resgatar o que um dia ficou adormecido em nós, a centelha divina. Segundo mistério, vinde o Espírito do entendimento, iluminai a nossa mente com a luz da eterna verdade e enriquecei-a de santos pensamentos. Vinde, Espírito Santo,
Vinde, Espírito Santo. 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 Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, o Espírito do Conselho. Nos oriente, Espírito Santo, com o dom do conselho. Nos envolva nos momentos em que nos sentimos desorientados, sós, na angústia, no temor, na dúvida, no medo. Nos momentos de turbulência, nos acolhe, nos aconselhe, para que possamos primeiramente nos acalmar, restabelecendo nossa fé e esperança. Derrame sobre nós o dom das mais sublimes palavras, para que nos conforte como um abraço. Envolva-nos quando pessoas vêm até nós, sentindo as necessidades de uma palavra, de um conselho, que saibamos envolvê-las de esperança e fé. Terceiro mistério. Vinde, o Espírito do Conselho, fazei-nos dóceis às vossas inspirações e guiai-nos no caminho da salvação. Vinde, Espírito Santo. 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 Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis
e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde o Espírito da fortaleza. Espírito Santo da fortaleza, nos torne capazes de assumir com coragem as lutas que ameaçam a nossa vida cristã, desacreditando, desanimando, perdendo a fé em momentos em que mais necessitamos acreditar. Fortalece-nos, Espírito Santo, na grandeza do Deus, do Senhor. Nos inunde com as suas forças, dando-nos coragem para as lutas contra as nossas ações, nossos pensamentos e palavras, que muitas vezes nos assolam. Nos envolva fortalecendo-nos na luta contra os inimigos espirituais e carnais. Quarto mistério, vinde o Espírito da fortaleza. Dai-nos força, constância e vitória nas batalhas contra os inimigos espirituais e carnais. Vinde, Espírito Santo, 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 enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito da ciência. O dom da ciência é um dos dons
recebidos gratuitamente do Pai, que nos permite ao Espírito Santo fortificar em nós o dom da preciosa ciência, esta que Deus renova, que nos dá a possibilidade de discernir com clareza qual a vontade do Pai e entender os seus propósitos, discernir o que é bom e o mal, discernir os melhores caminhos a trilhar, discernir as verdades que nos chegam por meios de pensamentos e palavras, proporcionando o entendimento sobrenatural das coisas da maneira que Deus entende. Permita-nos, Senhor, que a luz divina penetre em nós com este entendimento da ciência, para que possamos comunicar-nos com as verdades que muitas vezes nos torna impossível de uma compreensão da razão humana que vivemos. Quinto mistério, vinde o Espírito da ciência, sede o mestre das nossas almas e ajudai-nos a pôr em prática os vossos santos ensinamentos. Vinde, Espírito Santo, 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 enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde o Espírito da piedade, que o Espírito Santo da piedade nos envolva com o dom mais precioso entre nós, seres humanos, entre nós e os anjos, para que possamos ser realmente capazes de alegrar-se com quem está na alegria, de chorar com quem chora, de consolar quem está necessitando das nossas palavras, de acolher e socorrer quem está precisando da nossa presença. Espírito Santo, plante em nós esta sementinha da piedade, para nos assemelharmos aos anjos, perfeitos e sabedores, piedosos que são conosco. Sexto mistério,
Vinde o Espírito da piedade, vinde morar em nossos corações. Tomai conta dele e santificai todos os nossos afetos. Vinde, Espírito Santo, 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 enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Que possamos ter o santo temor de Deus. Vinde, Espírito Santo, deste santo temor. O santo temor de Deus é um dos dons do Espírito Santo que nos ajuda a dizer não às coisas longe da vida cristã. Este dom nos aproxima mais do nosso Senhor, não por medo fútil, e sim por respeito de um Pai que nos agracia gratuitamente com os dons do Espírito Santo, nos envolvendo com a piedade de um anjo, fortalecendo-nos nos momentos de nossas fraquezas, ter a sabedoria de um filho que somos e o entendimento para discernir a ciência entre o bem e o mal. Contudo, entender quando nos envolve com seus conselhos, para que possamos chegar cada vez mais perto das suas graças. Sétimo mistério. Vinde, Santo Espírito do santo temor de Deus. Reinai em nós a vontade do Pai e fazei que estejamos sempre dispostos a tudo, a sofrer antes de vos ofender. Vinde, Espírito Santo, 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 vinde, Espírito Santo,
enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Oremos. Ó Divino Espírito Santo, vós que me esclareceis tudo, que iluminai todos os meus caminhos, para que eu possa atingir a felicidade. Vós que me concedeis o sublime dom de perdoar e esquecer as ofensas e até o mal que me tenham feito. A vós que estáis comigo em todos os instantes, eu quero humildemente agradecer por tudo que tenho, por tudo que sou, e confirmar uma vez mais a minha intenção de nunca me afastar de vós, por maior que seja a ilusão ou tentação material, com a esperança de um dia merecer e poder juntar-nos a vós e a todos os meus irmãos na glória e na paz da eternidade. Que assim seja. Amém.